Diário de Santa Faustina. A misericórdia divina na minha alma. Meus queridos irmãos e irmãs, hoje vamos meditar o parágrafo 1805 do Diário da Divina Misericórdia. Assim nos fala Santa Faustina. Hoje estou me preparando para a vossa vinda como uma esposa para a vinda de seu esposo. É um grande Senhor esse meu esposo. Os céus não podem compreendê-lo. Os serafins, que são os mais próximos a ele, velando o rosto, repetem sem cessar: Santo, Santo, Santo. Esse grande Senhor é o meu esposo. A ele cantam os coros, diante dele se ajoelham os tronos. Diante do seu esplendor, o sol se apaga. E, no entanto, esse grande Senhor é meu esposo. Mas, coração meu, sai dessa profunda meditação de como o adoram os outros, porque não tens tempo para isso, visto que se aproxima e já está à tua porta. Rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Santa Faustina, rogai por nós.